Agora as mulheres, não? As mulheres são mais histéricas. Não, não. Cadê a mulherada bonita aí? Vamos lá. Ia, ia, ia. Ia, ia, ia. A mulherada tá muito fraca, tá perdendo pros homens. Ô mulherada, vamos mais alto. Ia, ia. Que de semana tendo vai ser também. Eu tô dentro do meu.
Quatro barris de chope.